E aí, pessoal de boa, deixa aqui como é que vocês estão? Voltamos aqui com o Trick Towers, vamos terminar essa desgraça. Nossa, olha o naco dele, o bagulho dele. Que torre bonita tua, jovem. Eu quero uma torre dessa também, velho. Tá, tem que ser mais rápido, né, por causa do tempo, né, cara. Ele pode dar um minuto, mas a gente sabe que esse um minuto dele é sacanagem, né. Porque, obviamente, ele vai fazer uma sacanagem pra nós daqui a pouquinho. Ah, isso aí, eu acho que é só pra tirar a visão do cara, velho. Sem problema. Ah, isso vai ser arriscado fazer, mas vamos lá. Ah, aqui mesmo. Beleza, nós temos um poder que a gente pode usar. A gente vai usar ele daqui a pouco se ele resolver sacanear a gente de novo. Vamos aumentar a nossa base aqui, né, cara? Porque tem que saber o princípio das fundações, né, velho? A fundação. A fudeção mesmo que isso aqui é. Que diabo é isso? Que? Hã? Filho da mãe. Malditinho. É a fudeção mesmo, hein, cara. Que desgraceiro, um pau no cu, viado. Tá, só tirar a visão não é grande coisa pra mim. Vamos lá. Massa, massa, massa. Eu não queria fazer isso, mas tá bom. Ficou aí, ficou. Ah, é W. Ah, filha da mãe. Falta pouco. Ah, isso vai ser risco. É risco demais. Não! Minha torre. É isso aqui então. 2, 1. Muito bom, velho. Ah, primeiros passos, conquista alcançada, beleza. Desbloqueamos a outra, mas nasceu mais coisa aqui. Mais, hein? Isso é sacanagem. Começou com sacanagem. Ah, isso aqui vai assim. Hã? Mas hein? O que eu faço com isso? Perdi? Perdi. Filho da mãe, onde eu enfio aquela. Não, sem pensar. Sem. Sem besteira. Ah, isso aqui. Aqui. Ah, tá. Aqui. Ô, bosta. Mas, hein? Cara, onde é que. Isso aqui vai cair se eu colocar aqui, né? É, cai. Caralho, velho. Que fudeção isso aqui. Ah, tem que ser aqui. A princípio tem que ser aqui. Tá. Tem esse daqui. Eu tô repetindo o mesmo erro de antes, velho. Aqui vai pegar. Pega. Talvez eu esteja pensando errado, velho. Talvez é aqui mesmo. Isso aqui vai aqui.
Bota isso aqui aqui. Pior que não. Pai do céu, velho. Tá, pera aí. Bota isso aqui no meio. Vamos no chute nessa aí. No meio. Bota isso aqui. Agora isso aqui. Bota aqui. E já encostou e caiu. Caralho, velho. Pera aí. Será que tu vai cair? Ah, caiu. Cara, esse bagulhinho não é tão fácil, velho. Achando que ia ser um passeio no parque isso aqui. É, mas eu me fudi nesses dois aqui. Porra. Isso aqui, aqui. Encaixa esse aqui. Tá, se eu fazer invertido. Então vamos tentar invertido. Caralho, velho. Parece óbvio o bagulho, cara, mas ele mostra pra ti que não é tão óbvio. Mas aqui já não vai ter espaço, cara, pro quadrado nem pro treco. É. Eu tenho que fazer caber ali dentro mesmo, não vai ter jeito, vai ter que... Eu vou ficar puto se a resposta for óbvia, cara, e eu que não tô vendo. Por que que agora não... Não tá rendendo na minha mente o jeito certo? Fica aqui, de boa. Esse aqui. Fecha aqui. De boa. Esse aqui. Fecha aqui. Ah, cara, fala sério. Meu Deus, velho, eu sou burro demais. Ah. Beleza, o que que é isso? Ah, que legal. Ó, me virei bem com o treco escondido ali. Beleza, temos um treco de... Pra sobreviver esse filho da mãe aí. Ah, que divertido quando ele faz isso. Acho que é aqui. Acho que é aqui. Ah, droga. Que filho da mãe, velho. Para com isso, caralho. Meu pai do céu, velho.
Aqui. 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 Vou dar um contrapeso aqui. Isso vai cair. Que filho da mãe. E os cachorros ajudam ela a começar a latir pra desconcentrar o cara, velho. Vamos lá, velho. Para com isso, cachorrada. Ah, caiu outro. Agora caiu tudo. Beleza, sai coisa, não consigo enxergar. Isso aqui é aleatório ainda o que aparece, né, cara, pra ajudar. Boa, bota isso aqui. Bota aqui mesmo. Bota aqui. Vou tentar ser mais rápido que essa nuvem, velho. Tá começando a pesar. Não. Ah, cara, fiz merda. Fiz muita merda. Ah, não. Ah. Engatei errado ainda. Beleza. Aqui. Ah, cara, eu fiz errado. Eu vi que eu fiz errado. Beleza, aqui, daí esse aqui vai aqui, esse vem aqui, isso vai cair. Caiu. Que nojo. Tentar de novo, talvez eu posso largar aqui. Bota isso aqui. Se isso não cair, vai ser bom. Tá. Aqui. Ah, fiz merda. Quase certo que fiz merda. A não ser que ele fique parado. 2, 1. Que bosta, mano! Tá, a gente precisa deixar um ponto pra cá, então fica aqui. Tá. Vamos pensar bem. Puxa isso aqui, aqui. Ah! Já falei, velho, eu sou meio cego, então isso aí acontece, né? Vai acontecer mais que normal na realidade. Tipo, aqui. Tá, o que nós temos aqui? Bota isso aqui. Ah, caralho, eu fui mudar de ideia na última hora. Ai, bosta. Tá, bota isso aqui. Bota isso aqui. Não sei se dá. Não dá. Peraí, dá. É só colocar ele deitado. Pode ser aqui.
Pode isso aqui, aqui. Vai colocar isso aqui. O ponto central dele tá ali parado, então não vai dar, guru. Eu tenho que aprender a usar outro botão aqui que eu não tô usando, cara. Beleza. Tá bom, vamos lá então, jovem. Esse aqui, aqui. Esse de tempo é mais chatinho, né, cara? Porque esse aqui ele não te dá muito tempo pra pensar. Esse aqui tem que ser rápido. Manter uma estrutura mais ou menos, né, cara? E ir subindo. Ganhando espaço aos poucos. Ah. Ah, isso aqui nem é muito de... Isso aqui é mais de tempo, então vamos lá. Ah, isso aí... Posso matar logo. Nossa senhora, isso aqui que é caos, velho. Isso aí eu tô demolindo tudo agora. Ó, no pânico não vence. No pânico não tem como vencer isso aí. Era só eu ter deixado ele levar a minha bolha, velho. O fato dele ter me levado a bolha e tentado pegar é que fudeu tudo. Mas beleza, não tem vida, a gente já sabe disso agora. Tá ligado? Então vamos lá. É tentar subir o mais rápido possível. Deixa aí. Que ele derruba? Filho da mãe. Ah, droga, por que eu fiz isso? Me apavorei. Segundos, velho. Puxa pra esse lado de cá. Isso não é uma boa maneira. Meu Deus, minha torre. Ainda deu, velho. Puta que pariu. Ai, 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 velho. Próximo. Isso é cadeado, não sei o que significa esse cadeado aqui, mas vai significar alguma coisa, provavelmente, no futuro. Ah, não dá pra virar. Tá, agora entendi o que significa. A gente é obrigado a se virar com a peça que ele mandar e foda-se, né, velho? Tentar colocar aqui. Tá, isso aqui é de vida, né? Nossa, mano. Eu tentei controlar ela, ainda não deu, cara. Um coração, velho. Tá, isso aí sem problema. Isso aí nós estamos com um ponto já bom. Véio. Não cai, não cai, não cai. Ah, caralho. Que maguinho filho da puta, velho. Tentando me ajeitar pra ficar reto, né, velho.
Sem problema. Não cai, desgraça. Tomei 2 danos já de cara, velho. Boa, agora que eu entendi, eu uso... Ah, pegou no canto! Tá, sem problema, né, velho? Vamos lá. Isso aqui não tem tempo, então... Ah, droga! Achei que ia... Deixa quieto. Achei que ele ia trancar a outra, tá ligado? Mas não trancou. Ah. Que filho da mãe, velho. Cara, esse jogo é muito massa, velho. Pega o Treco de Tetris, né? Que já era massa antigamente, tá ligado? Quem jogou sabe que é massa. Carai, quase que eu fiz merda. Não tem tempo, Hadesh. Lembra disso. Não precisa se preocupar com nada. Vamos lá, se ele vai segurar tudo. Isso, segurou bastante. Isso é bom, isso é bom. Essa segurança a mais aquele bagulho dali é muito bom, velho. O cara só tem que se ligar no que tá fazendo. Vai fechar? Fechou legal, magrão. Isso aí, velho. Sem problema. 2, 1. Com peça caindo ainda. Tá aí, meu castelo, velho. Então era isso, vamos ficando por aqui. Obrigadão mesmo para todo mundo que assistiu, como sempre. A gente se vê na próxima. Não esquece do seu comentário, dá o like, compartilhar, se inscrever se não é inscrito. E se lembra, tem um concurso de jogos chegando aí, velho. Então, tipo, no link da descrição aí, cara. Tá ligado? Clica ali e participa, beleza? Abraço, até a próxima. E falou. Ó, e a gente já tá na prova do aprendiz, cara. Passamos todas essas aqui já. Massa, velho. Ô, tá fluindo muito o jogo, velho. Fala sério. Acho que não vai demorar tanto assim pra terminar isso aí, cara. Porque tá bem fluido, bem divertido, beleza? Então é isso, obrigadão, até a próxima e... Falou!